E aí, a galera do bate-papo aí, muito agradecida aí pelo bom dia. No nosso último encontro da semana passada, nós estávamos falando de uma transformação, eu coloquei um eixo PV, né? E fizemos aí um monte de ponderações, um monte de discussão. Eu vou desabilitar a câmera. Vamos fazer um exercício aqui. Olha só. O gráfico representa uma transformação isotérmica de certa quantidade de um gás ideal em três estados intermediários, estado A, estado B e estado C, dessa mesma massa gasosa. Usando os dados apresentados, determine a pressão correspondente ao estado B e ao volume correspondente ao estado C. Bom dia, a Luísa está presente. Olha, eu não acredito. Até que enfim ela se manifestou. Ah, Rogério, bom dia, bom dia. Luísa, eu já fiz o retorno das notas. Não chegou para você, não? Duvido, Luísa, você está aí. Nunca tumultuou o progresso? Eu fiz o retorno. Alguém mais recebeu? Alguém recebeu a nota de física? A nota da avaliação, se for da avaliação diagnóstica, É, da diagnóstica. a nota tá na aba das atividades sem data para entrega. Depois 6 horas lá. Como é que é? A avaliação diagnóstica tá na aba de avaliações de tarefa sem data, né? Sem data de entrega. Então é Sério? só olhar lá. Então, galera aí, ó. Entendeu, Luísa? Quem foi que falou? Foi eu, David. Oi, David. Então aí, ó, Luísa, entendeu como é que faz? Mas eu vi. Será que eu postei ela errada? Acho que não, né? Acho que não. Então é isso aí, Luísa. Depois verifica lá, tá bom? E olha, para nota ela aparece na aula. Interessante, né? Bom, vamos parar disso. Daqui a pouco ela fica brava comigo. Galera, bom dia. Então vamos trabalhar aqui nessa isoterma? O gráfico representa uma transformação isotérmica de certa quantidade de gás ideal em três estados intermediários, A, B e C. Dessa mesma massa gasosa. Usando os dados apresentados, determine a pressão correspondente ao estado B e o volume correspondente ao estado C. Bom, então vamos lá. Esse gráfico, o nome dessa curva é isoterma. A curva chama isoterma. A transformação é uma transformação isotérmica. Transformação isotérmica, que é a transformação que a temperatura em todos os instantes permanece constante. Então, como é que nós vamos trabalhar isso? A equação de Boyle, que a gente trabalha, né? Equação de Boyle. É P1, V1 igual a P2, V2. Então, olha o que eu tenho aqui, crianças. Me ajuda, letra A. Vamos fazer, ele quer a pressão ao estado B. Então, vou pegar o estado A e vou comparar com B. Por que eu estou pegando A? Porque o A eu tenho o valor da pressão e tenho o valor do volume. Olha que interessante. PA. VA é igual a PB VB. Quanto mede PA? PA mede 4. Quem é VA? Quem é VA? Ficou boa a boca, cacofonia. 0,1. PB eu quero saber o valor de PB. Quem é VB? 0,2. Então, 0,1, gente, não é a mesma coisa de escrever 10 a menos 1? E o 0,2? Não é a mesma coisa de escrever 2 vezes 10 a menos 1? Pronto, aí, quem é PB? 4 sobre 2. Quando eu escrevo a forma de potência, eu sumo com 10 a menos 1, olha que interessante. 4 que divide 2?
Dois. Dois ATM. Complicado, pessoal? Alguma dúvida? Alguma pergunta? Vamos para a letra B. Na letra B, ele quer saber pressão e volume no estado C. Então, eu vou fazer PA VA igual a PB, PC, perdão, VC. Quanto mede PA? PA mede 4. Quanto mede VA? 0,1. Vou colocar 10 a menos 1. Quanto vale PC? PC vale 1. PC está aqui, ó. PC está aqui, ó. PC mede 1. Quanto vale VC? Eu quero saber. Uai, 4 vezes 10 menos 1 divide 1. VC é 4 vezes 10 a menos 1 metros cúbicos. Ou, se você preferir, 0,4 metros cúbicos. Está aí a resposta. Esse é um bom momento de vocês fazerem uma pergunta. Que nós vamos avançar agora na teoria. Conversa comigo, ok? Nenhuma dúvida? Povo bom. Então vamos lá. Equação dos gases perfeitos. Equação de Clapeyron. Certamente o professor de Química já conversou um pouco disso com vocês, né? Mas vamos lá, isso também é uma matéria comum à física. Física e Química são matérias muito, muito próximas, muito parecidas. A grande diferença é que física é legal, física é de boa, física é uma matéria prazerosa. Não que Química não seja, mas física é muito mais, tenho absoluta certeza. Então, veja bem, você acha que que foi a sua geração que criou o selfie? Que criou assim, selfie não, aquela foto distraída. Não tirou foto, me pega distraído? Não, não foi a sua geração que tirou a foto distraída. Faz de conta que eu estou malhando e ninguém está vendo. Tirou a foto de mim estudando. Aí, Clapeyron. Foi ele, o cara que fez a primeira foto do estou distraído, vai, me registra distraído. Aí. Clapeyron, fantástico. PV igual a NRT, essa é a equação de Clapeyron. Mas antes de chegar nisso aqui, nessa equaçãozinha, que você ama, que eu sei que o professor Rafael virou para você e falou assim: por você nunca rezei tanto. É assim que eu vou falar, tá? Por você nunca rezei tanto. Eu quero que você entenda uma coisa importante, que as variáveis de estado, pressão, volume e temperatura, são proporcionais à quantidade de matéria, proporcional à quantidade de matéria. O que isso quer dizer? Quem que é N? N é o número de mols. Lembra o número de mols lá na química? O número de mols é a massa do gás sobre a massa molar do gás. Tá bom, Matheus, tudo bem. Eu prefiro a minha versão. Mas vocês não perdem uma piada mesmo, hein? Brincadeira. Olha só. Então, vem cá. Então, eu preciso que você entenda que pressão volume é diretamente proporcional à quantidade de matéria. E a temperatura é inversamente proporcional à quantidade de matéria. Quando eu falo quantidade de matéria, senhoras e senhores, nós estamos falando de gases. Nós estamos falando da relação massa por massa molar. Na minha geração, a gente falava massa por mol. Tá certo? Então, a relação
pressão, volume e temperatura, que são as variáveis que nós vamos trabalhar, que são as variáveis de estado. Lembra de eu falar isso? Pressão, volume, temperatura são as nossas variáveis de estado. Quando eu estou trabalhando com gás, as variáveis de estado são essas três. São as relevantes, é que eu preciso dominar. É que eu preciso entender o comportamento. Que eu preciso entender como que funciona. São essas. Pressão, volume e temperatura. Então, pressão e volume é diretamente proporcional à quantidade de matéria e temperatura absoluta é inversamente proporcional à quantidade de matéria. Isso é nos gases perfeitos ou ideais. Veja bem, o R tem um nome um tanto peculiar. Olha o que, como é que o R é chamado. Constante. Essa palavra agora eu acho pesada. Universal dos gases perfeitos. Galera, eu estou falando universal. Não estou falando do planeta Terra, não. Nós estamos falando uma constante universal. Louco, né? Muito louco. Então, a primeira foto do tipo, tira uma foto de mim distraído, fazendo de conta que estou estudando, foi com Klaipero. E aí nós temos PV igual a NRT. Pressão, volume é inversamente proporcional à quantidade de matéria, a temperatura inversamente proporcional à quantidade de matéria. Enquanto eu falo temperatura, eu estou falando temperatura absoluta. Sim. Ela é dada, mano. Embora você saiba, né, o valor já, mas ela é dada. Davi, qual palavra que você não gosta na física? A palavra universal? Ah, mas infelizmente, Davi, não podemos fugir dela. Faz parte do processo. Então, vamos trabalhar? Vou pegar uma consequência direta da equação geral dos gases, da equação dos gases perfeitos. Olha que interessante. Uma consequência é isso aqui, ó. Olha o que eu vou mostrar. Se eu pegar o estado termodinâmico 1, que, ou seja, que é P1, V1, T1, igual a NR, a mesma massa de gás. A mesma massa de gás. Eu estou falando o seguinte, eu tenho um gás... dentro desse recipiente aqui. Um tempo depois, dentro desse recipiente aqui. No mesmo recipiente. A mesma massa de gás. Ó. A mesma massa de gás. Olha o gás aqui dentro. Olha o gás aqui dentro. A mesma. Só que aqui eu tenho uma pressão inicial, um volume inicial e uma temperatura inicial. Aqui eu tenho uma pressão final, um volume final, uma temperatura final. Alan, parece que o volume é o mesmo, você desenhou o mesmo recipiente, é verdade. Então vamos fazer assim, vou fazer um volume menor para você poder entender isso melhor. Imagina que o meu volume diminuiu. Mas é a mesma massa de gás. A mesma massa de gás. Ou seja, o número de mols não mudou e a constante universal dos gases perfeitos não muda. Então, da equação de Clapeyron, que é PV igual a NRT, eu escrevo assim, ó, P1, V1, T1, no estado 2, P2, V2, T2. Então, eu posso igualar o estado 1 com o estado 2 e quem que eu vou obter? P1, V1, T1, que é igual a P2, V2, T2. Essa equação ela é conhecida como a equação geral dos gases perfeitos. Pois então, Davi, cuidado, viu? Cuidado.
Você vai entender o que eu estou falando daqui a pouco nos exercícios. Então, eu tenho pressão, volume sobre temperatura igual a pressão, volume sobre quem? Temperatura. Entendeu, pessoal, o que eu estou falando? Beleza, beleza. Então, essa é a equação da lei geral dos gases perfeitos. Então, vamos avançar. Olha que coisa interessante. Pela equação da lei geral dos gases, eu posso encontrar essa equação, não é isso? P1, V1, T1, que é P2, V2, T2. Dessa equação, eu consigo chegar aqui, ó. Olha que coisa legal. Essa é uma transformação isovolumétrica, lembra disso? Se é isovolumétrica, V1 é igual a V2, só cancelar, ó. Se eu cancelo V1 com V2, sobra P1, T1 igual a P2, T2. Pois então, Matheus. P1, T1 igual a P2, T2. Essa equação. Vira aqui também, ó. Se for uma transformação isobárica, a isovolumétrica. Essa vira isobárica. Na isobárica, eu cancelo a pressão, concorda? Ó. Sobra V1, T1, V2, T2. Isobárica. E essa aqui vira a isoterma. Que é T1 igual a T2. Da isotérmica, eu só cancelo T1 com T2. P1, V1 igual a P2, V2. Perfeito! Olha que interessante. Olha o tanto que essa equação era importante para a gente, então. Ela me permite deduzir todas as equações. Da massa gasosa, que é o que eu vou trabalhar. Perfeito? Bacana. Então, dá uma olhada nessa questãozinha aqui para mim, por favor. Um minuto para vocês. Acabou de fazer, manda para mim a resposta. Muito bem, letra A, parece que está certo.
Muito bem, Matheus. Você falou uma grande verdade, viu, Matheus? Vamos deixar o pessoal trabalhar. Vamos ver se vocês vão fazer isso que você falou. Eu tenho a impressão que você tem razão, viu, Matheus? Beleza, Luiz. Está indo bem, hein, Luizão? Muito bem, Eric. É isso aí. Toca o barco. Muito bem, Pericoli. Mandou bem, Vinícius. Larissa, dá uma olhada nas suas contas, por gentileza. Cecília, dá uma olhada nas suas contas, por gentileza. João Antônio, dá uma olhada nas suas contas, por favor. Parece que é isso mesmo, Pericoli. Ana Clara também, dá uma olhada. Suguri, é isso aí. Vinícius, é isso mesmo, tá certo. Muito bem, André, tá certo a letra A. Muito bem, Ana Clara, exatamente. É isso a letra A. Muito bem, João. Bom, vamos fazer então. Galera, tá muito bem. Deixa eu fazer aqui. Sofia, dá uma olhada na sua letra A, por gentileza. Agora eu vou fazer. Certa massa de um gás ideal ocupa 49,2 litros. Então, vamos tirar os dados? Volume, 49,2 litros. Supressão de 3 atm. Pressão, 3 atm. E a temperatura 27 graus Celsius. Pessoal, quando a gente trabalha com gás, a temperatura é na escala absoluta. Escala absoluta é a temperatura em Kelvin, que é a temperatura em Celsius mais 273. 27 graus Celsius é um valor conhecido. É 300 Kelvin. Então, ele perguntou o número de mols do gás. Então, vamos fazer, ué. P, letra A, por você, nunca rezei tanto. Então, pressão, 3, volume, 49,2. Eu quero o número de mols. O R ele me deu. 0,082 e a temperatura é 300. Olha que interessante. Se percebe que eu tenho 3 de um lado, 300 do outro. Isso dá 100. Verdade? Então, o que eu tenho? 49,2 é igual a N que multiplica 0,082 vezes 100. 8,2. Número de mols, 49,2 sobre 8,2. Ao fazer essa conta, você vai encontrar que N dá um número bonitinho, 6. Exatamente, 6. Muito bem, que mandou letra A, 6. Algumas pessoas encontraram 66,66666. Eu imagino é porque o aluno não transformou para Kelvin, né? E aí é bom errar agora para não errar na hora da prova. Massa do gás sendo a massa molar 28 gramas. Então vamos lá, número de mols. Ele quer a massa do gás. Eu sei que número de mols é a massa sobre a massa molar. Então, a massa do meu gás é o número de mols vezes a massa molar. O número de mols eu encontrei que é 6, ou seja, quem erra a letra A erra a letra B, vezes 28. Então, a massa vai ser 6 vezes 8, 48. 8 aqui vão 4.
2 vezes 6, 12, 4, 16, 168 gramas. Letra C. A letra C, ela é interessante. Ela fala assim, ó, o volume de um mol. Então, o número de mols é 1. Na condição de pressão e temperatura considerada. Então, ele está falando que a minha pressão mede 3 atm. E a minha temperatura mede 300 Kelvin. Então, o que nós vamos fazer? PV igual a NRT. Por você, nunca rezei tanto. Então, a pressão vale 3. Ele quer o volume de 1 mol. Quero o volume. Número de mols é 1. O R, 0,082. E a temperatura, 300. Olha que legal. Você viu que o 300 e o 3 cancela? Sobra 100? Então, quem é o volume ocupado pela massa gasosa? 100 vezes 0,82, 8,2 litros. Essa é a nossa resposta. Tem uma enxurrada de gente que mandou um negócio aqui que eu não olhei. Muito bem, João. Muito bem, Luiz. Isso aí, galera. Muito bem, Cecília. Pericole, 8,2 litros. Se você falasse litros por mol, seria um volume molar, entendeu? Ele pediu apenas o volume. Então é litros. Tá aí agora um bom momento vocês me fazerem uma pergunta. Gostei de ver a adesão do pessoal na solução do problema. Gostei mesmo. Vamos avançar então? Façam esse. Só um minutinho. Deixa aqui. Pronto. Tirei um negócio ali. Faça essa questão para mim, por favor. Ah, tudo bem, Sofia? Estou voltando aqui, agora que eu vi. Sofia, ele falou aqui, ó, olha só, na letra C. Deixa eu pegar aqui, deixa eu passar um marca-texto para enxergar melhor. O volume de um mol. Viu, Sofia?
Por nada. Então vamos lá. Divirtam-se com essa questão aqui. Certa massa de um gás ideal, certa massa, eu não sei que quantidade de massa que é, exerce uma pressão de 3 atm, chamada de pressão de 3 atm, confinado no volume de 3 litros. Volume de 3 litros. A uma temperatura de 27 graus Celsius. Essa minha temperatura, nós já sabemos que 27 graus Celsius é 300 Kelvin. Vamos lembrar aqui, ó. Cantinho da revisão. Lembra o nosso cantinho da revisão? Deu saudade agora. Temperatura em Kelvin, temperatura em Celsius, mais 273. Alguns valores são clássicos. 27 graus Celsius é 300 Kelvin. Você não tem que ficar fazendo essas contas mais, não. Estou fazendo aqui, de agora para frente, eu já não vou mais fazer essas contas para 27. Que é um valor que sempre aparece. Então, vou chamar isso aqui de pressão inicial. P1. V1. T1. A pressão que exercerá essa mesma massa quando colocada. Opa, então vamos lá, letra A. Letra A. E que é a pressão que vai exercer P2. Que exercerá essa mesma massa quando colocada no recipiente com 3,5 litros. V2, 3,5 litros, a uma temperatura de 177 graus Celsius. Temperatura 2. Igual. 177 Celsius são quantos Kelvin? Só somar com 273, ó. 177 mais 273, T2 é igual. Um 177 mais 273, 450 Kelvin. 450 aqui, ó. Então faz aí. Fala para mim quando deu. Ana Clara, eu não sei de cabeça essa resposta. Não sei. Mas o pessoal parece estar encontrando isso que você encontrou, Ana Clara. Deixa eu dar uma olhada aqui. É, já tem duas respostas igual essa sua. Obrigado, Everton. Muita gente está encontrando isso aí, ó. É, a resposta de todo mundo tá sendo igual. 27 sobre 7, 3,8. Vamos fazer? É isso aí. Todo mundo está encontrando essa mesma resposta. Não quer dizer que está certo. Então, o que diz a equação geral dos gases perfeitos? P2, P1, V1 sobre T1 é igual a P2, V2 sobre T2. Então, a pressão inicial é 3,
o volume inicial é 3 e a temperatura absoluta é 300. Porque 300 é 3 vezes 100, você concorda? Quem é P2? Quero descobrir. Quanto mede V2? 3,5. Quanto vale T2? 450. Olha que legal. Então, você está vendo que eu vou cancelar 3 com 3? Está ficando assim, ó. P2 é igual a 3 vezes 450, que divide 3,5 vezes 100. 450 que divide 100? 450 que divide 100 é 4,5, você concorda? Então, eu tenho que P2 é igual a 3 vezes 4,5, que divide 33,5. Então, vamos lá. P2 é 3 vezes 45, que divide 35. Concorda? 45 por 5 é 9. 35 por 5 é 7. 3 vezes 9, 27 sobre 7. P2 é igual a 27 sobre 7, que me dá um total de 3,85 litros ATM. P2 é igual a 3,85 ATM. Tá aí a nossa resposta da letra A. E aí vocês façam a letra B na próxima aula ou volto nela, se for o caso. Tá certo? Falta aí menos de 2 minutos e encerro o término da minha aula. Deixa eu ver se tem algumas perguntas aqui. Não sei, segura a resposta da B. Então é isso. No nosso encerramento, desligou aqui o meu Spotify. Não tem nada não. Vamos sem Spotify. Vamos ver o que vai sair para a gente aqui em minutos. Lição 43. Se suas palavras forem ásperas e duras, se em todas as criaturas você descobrir um adversário, a vida se tornará uma tortura. No entanto, repare que a Terra é uma escola sagrada, e você poderá ser feliz se conseguir ver em todos a boa vontade que os anima. Atraia para sua convivência amigos devotados por meio de suas palavras, mas, sobretudo, de seus pensamentos voltados sempre para o amor e o serviço do próximo. É isso aí, pessoal. Muito obrigado pela atenção, pelo carinho, pela presença de 81 alunos nessa aula. Obrigado, coordenação, pela parceria. Obrigado aí a todos pelas perguntas, pela participação. Voltamos amanhã com o nosso encontro de óptica e geométrica, tá certo? Espero todos vocês lá. Gratidão é minha palavra, Rogério. Muito obrigado. Valeu, galera. Obrigado por todos. Vida longa e próspera. Forte, caloroso e um distante abraço. Valeu, valeu. Até amanhã. Obrigado, coordenação. Suba a aula daqui a Falando. pouco.